Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus, exalto e bendigo o nome do nosso Deus por mais um dia. E já quero aproveitar esse momento para trazer uma palavra da parte de Deus para o teu coração, que tem andado tão preocupado, porque muitos têm olhado para você e têm apontado exatamente onde está o problema, onde está o defeito, onde está a crise, onde está a adversidade na tua história. Mas o teu Deus, ele manda te dizer: aquieta o teu coração, porque ele é especialista em mudar o quadro. A Bíblia diz que um certo dia um homem chamado Naamã, ele era general do exército do rei da Síria. Porém, a Bíblia nos diz que aquele homem carregava consigo uma grande dificuldade, a lepra. E quem citava o nome de Naamã, conhecendo a sua história, dizia: é homem valoroso, mas é leproso. É general de guerra, mas é enfermo. É um homem de grande autoridade, mas tem um impossível na sua história. Talvez na tua vida não seja de diferente. Quem olhe para você diga: é mulher de oração, mas tem um impossível dentro do seu lar. É um homem de autoridade dado por Deus, mas carrega uma grande crise dentro da sua história. Talvez quem olhe para você olhe e aponte para a sua adversidade, aponte para o seu problema. Talvez tenha pessoas que faz até questão de citar o teu nome só para relatar aquilo que você está passando. Mas o teu Deus, ele manda te dizer: esta mesma pessoa que abre a boca querendo anunciar o problema que você está enfrentando, a crise que você está vivendo, o impossível que você está carregando, vai ter que abrir a boca e vai ter que dizer: além de ser homem e mulher valorosa, ainda carrega consigo um milagre dado por Deus, porque grande foi o agir de Deus na vida dele. A Bíblia diz que na vida de Naamã, aquele homem que tinha tudo para morrer envergonhado, Deus agiu de uma maneira sobrenatural, e pelo poder de Deus, ele foi sarado daquela lepra, ele foi curado daquela enfermidade, ele alcançou milagre para aquele impossível e saiu honrado daquele lugar. Olha o que é que o Senhor, ele manda te dizer. Tem gente esperando você morrer envergonhado, tem gente esperando você morrer desonrado, tem gente citando o teu nome só para fazer conhecer aos ouvidos das outras pessoas o impossível que você está carregando. Mas o Senhor manda te dizer: essa mesma pessoa vai ter que anunciar o teu nome e ainda dizer que grande foi o agir de Deus na tua casa, no teu casamento, no teu trabalho, no teu ministério, na tua caminhada, na tua vida, na tua história. O Senhor, ele manda te falar: assim como o Senhor interveio na história de Naamã, assim como o Senhor agiu na vida daquele homem, te prepara. Tem um agir sobrenatural de Deus chegando na tua história, tem um agir sobrenatural de Deus chegando na tua vida, que vai mudar completamente o percurso daquilo que você está vivendo. Deus manda te falar: esta vergonha que tem vindo sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre a tua história, não vai durar para sempre, porque Deus está intervindo com grande poder neste momento. E assim como Naamã saiu daquela vergonha de cabeça erguida e glorificada, glorificando o nome do Senhor, você também vai sair de cabeça erguida e glorificando o nome do teu Deus, que sabe mudar o quadro da vida do homem na face da terra. Te prepara para viver uma reviravolta. Não te preocupa com quem está apontando a crise que você está vivendo, não. Não te preocupa com quem está fazendo questão de enfatizar e espalhar o problema que você está enfrentando. Essa mesma boca vai ter que se abrir e anunciar que você não morreu envergonhado, mas Deus te honrou, te sarou, te curou, te restaurou, te restituiu, te levantou e te transformou para a glória do nome dele. Te prepara, tem uma reviravolta de Deus chegando na tua história, porque o poder de Deus vai se manifestar aí onde você está, e você verá que você não está sozinho. Assim como Naamã cantou o hino da vitória, adorando o nome do Senhor Jesus, saiu daquele lugar glorificando o nome dele, você também vai sair daí glorificando o nome do Senhor. Te prepara para dar testemunho daquilo que Deus vai fazer na tua vida. Que o Senhor te abençoe. Agarra essa palavra profética na tua vida e guarda no teu coração, porque Deus vai agir de maneira sobrenatural. Amém?